Olá, crianças, tudo bem com vocês? A tia está aqui hoje para mais uma contação de história. Mas antes, vamos juntar nossas mãozinhas, fechar nossos olhinhos e falar com o Papai do Céu. Querido Deus, gosto muito de você. Gosto do papai, da mamãe, dos meus amigos e de todas as coisas boas e bonitas que você fez. Deus, obrigada pela escola, pelas flores, pelos bichinhos. Obrigada, Deus, porque você é muito bom. Agora vamos cantar, vamos fazer uma contação de história. Mas antes vamos cantar um pouquinho. Vai começar a história, vai começar a contação. Se prepare, minha gente, abra o seu coração. Então, a história de hoje que tia vai contar para vocês é dos três porquinhos, certo? Os três porquinhos. Era uma vez três porquinhos que procuravam lugar para construir a sua casinha. Então, cada um escolheu um lugar. O primeiro porquinho se chamava Heitor. Ele era muito preguiçoso, mas gostava de tocar flauta. Como ele era muito preguiçoso, ele construiu sua casa de palha. E o segundo porquinho, o nome dele é Cícero. Ele também não gostava muito de trabalhar. Ele gostava muito de tocar violino. Por isso ele construiu a casa dele de madeira. Assim que eles dois, os dois porquinhos, terminaram de construir as suas casinhas, eles foram correndo até a casa do terceiro porquinho para convidar ele para brincar. O terceiro porquinho, o nome dele é Cícero. Quando eles convidaram para brincar, o porquinho falou que não ia porque estava construindo a sua casa. E Cícero é muito trabalhador. Por isso, ele construiu a casa dele de tijolo e cimento. Como o porquinho falou que não ia brincar, então eles dois foram brincar e cantavam: quem tem medo do lobo mau, lobo mau, lobo mau, quem tem medo do lobo mau, lobo mau, lobo mau. E de repente apareceu o lobo. Assim que eles viram o lobo, saíram correndo, cada um para sua casa. E o lobo saiu correndo atrás dele. O lobo chegou na primeira casinha, na casinha de palha, e começou a falar: abra a porta, abra a porta. E o porquinho, com muito medo, respondeu: eu não abro, eu não abro. Então o lobo disse: se você não abrir a porta, eu vou soprar e sua casa eu vou derrubar. Então o lobo fez isso, começou a soprar. E soprou mais uma vez. E conseguiu derrubar a casa do primeiro porquinho. E ele saiu correndo e veio até a casa do segundo porquinho. E o lobo foi atrás dele. E o lobo falou a mesma coisa: abra a porta, abra a porta. E eles dois, com muito medo, responderam: não vou abrir, não vou abrir. E então o lobo falou: eu vou soprar e sua casa eu vou derrubar. E ele fez isso. E soprou mais uma vez. E mais uma vez, bem forte. E conseguiu derrubar a casa do segundo porquinho. E eles foram correndo com muito medo, bastante medo, para a casa do terceiro porquinho. Quando chegou lá, falou o que estava acontecendo para seu irmão. Só que o irmão falou:
A minha casa, esse lobo não vai derrubar, porque a minha casa eu construí de tijolo e cimento. Mas vou colocar uma bacia com água na lareira, porque se ele quiser, ele vai descer pela chaminé. Então, o lobo soprou a casa e soprou mais uma vez e não conseguiu derrubar. Então, quando ele viu a chaminé, ele falou: vou descer pela chaminé e vou pegar esses três porquinhos agora. E quando ele desceu pela chaminé, ele caiu dentro da bacia com água que estava bastante quente. E o lobo saiu correndo porque estava todo queimado. E os porquinhos começaram a brincar e a cantar também. Quem tem medo do lobo mau, lobo mau, lobo mau. Então, meus amores, essa foi a nossa historinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até a próxima!